Yeah. Coisa linda. Esse aqui eu não errei. Nossa, peguei um ali. Lindo. Veja. Andando letal. Vão pra zona segura. Tem um bicho embaixo. Eu avancei, tá? Derrubei. Não dá pra subir, tem um cara aqui embaixo, aqui, ó. Dois caras aqui, ó. Indo pra lá. Derrubei dois. Opa, já, vou dar aqui pra um ataque. Derrubei um. Aqui no outro lado, aqui no outro lado, aqui, ó. Peguei um. Peguei outro aqui. Mesmo time. Aí sim, hein.